50 anos em partida válida pelo brasileiro, Peixe goleava o Grêmio por 4 a 0 no estádio do Pacaembu. Acaba batendo Pelé. Tá aí o primeiro gol! Pelé na cobrança de falta. Quem bate é o Vicente, mandando pro Edu. Levou o Cláudio. Ai, a chance pro Nenê aí. Tá aí o segundo gol! Nenê, Santos 2 a 0. A brecha. Bonita jogada de brecha, pênalti, apita Maurílio Santiago. Pelé partiu, deu a paradinha e tá aí o terceiro gol do Santos. Esses dois gols foram os últimos do Rei contra o Grêmio. Foram 10 gols em 12 jogos. Brecha.